Oi, galera! Tudo bem com vocês? Deixe muito like nesse vídeo. Mas vocês estão bem? Bom, se estão, deixe o like. Que e bora pro vídeo! Será que tem algum por aqui? Não sei. Agora, será que é agora? Porque eu acabei de começar minha música aqui. É a primeira minha música. Eu não sei que agora eu cheguei até o fim, porque esta é minha música. É isso aí que vocês ouviram, que essa é a minha música. É isso aí que vocês ouviram, é a minha música. É. Também tenho todas as minhas casas. É. Eu tenho 4 casas. Sim. Eu tenho 9 canais. Sim. Eu tenho tudo. Sim. Eu tenho tudo. Sim.